dinâmico. Sem medo da verdade. Olivando Alves. Olivando Alves. O repórter policial. Bom, são 18 horas 16 minutos na cidade de Sobral. Boa noite para você de Sobral, boa noite também para você de todo o Brasil. Boa noite para você que a partir de agora vai acompanhar aqui o programa Sobral na Mídia. Vejamos aí como está chegando o nosso som. Muito obrigado você pelo carinho da audiência. Você, amigo internauta, nós estamos chegando a partir de agora nas nossas plataformas digitais Sobral na Mídia. É o nosso canal no YouTube, Sobral na Mídia. É a nossa página no Facebook, Sobral na Mídia. É o nosso Instagram. A partir de agora está formado a nossa equipe Sobral na Mídia. Um canal aberto para a sua informação. E atenção, gente, nós vamos logo aqui com a informação. E atenção, porque o plantão policial realmente está bastante movimentado aqui na cidade de Sobral, plantão policial bastante movimentado. Somente no dia de ontem foram 2 homicídios à bala, um na parte da manhã e outro na parte da tarde. E hoje, gente, já teve também 2 casos de violência, um aqui na cidade de Sobral. Um rapaz foi vítima de uma tentativa de homicídio no bairro Dom José, agora na parte da tarde, e teve também um crime de homicídio à bala que aconteceu lá no distrito do Jaibaras. Jaibaras é um distrito aqui do município de Sobral, e a gente vai trazer todas essas informações acompanhando a nossa plataforma no Facebook. Tá tudo ok? Márcio Takimura, mandando um abraço aí para você da cidade de Meruoca. Antônio Filho, aí da cidade de Meruoca, acompanhando aqui a nossa programação. Muito obrigado pelo carinho da acompanhar. Você que está acompanhando a gente em toda a região norte, pelo carinho da... São 18 horas, 18 minutos, 18 e 18, e atenção, porque o crime que aconteceu no distrito de Jaibaras, na verdade, a informação que a gente coletou lá, muita bala lá no distrito de Jaibaras. O palco da cena sangrenta, as imagens já estão chegando, as imagens, ok. As imagens já estão chegando aqui para o Sobral na Mídia. Um jovem de 22 anos de idade. Esse rapaz era natural da cidade de Vajota, a cidade de Vajota na zona norte do estado do Ceará. Ele tinha 22 anos de idade. O nome dele é Edson de Andrade, Francisco Edson de Andrade, de 22 anos, que foi executado com vários tiros na cabeça. Os elementos abordaram esse rapaz no muro, em um muro de uma garagem de ônibus lá no distrito de Jaibaras. Os caras sentaram o dedo, foi com gosto de gás no revólver, hein? Aliás, na pistola, ok. O áudio tá cortando, viu, Márcio? Tá cortando, né? Você que tá acompanhando a gente, vamos lá. O áudio tá cortando. Você que está acompanhando aí o nosso trabalho, como é que a gente vai fazer aí? Ok. Vamos lá então, agora. Gente, ok. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Venha se habilitar na Autoescola Arruda, a melhor de Sobral. Aqui você encontra qualidade, suporte, instrutores qualificados, preço justo, facilidade de pagamento. Venha se habilitar na melhor de Sobral, porque o nosso diferencial é você.
Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 18 horas 20 minutos na cidade de Sobral. Continua cortando? Não. Tá tudo ok? Tá tudo beleza? Você que está acompanhando a gente, dá um trato legal aí, vê como é que está chegando o nosso som. Está ruim o áudio, mas foi agora. Vamos lá, agora como é que está chegando o nosso áudio? São 18 horas, 21 minutos na cidade de Sobral. Olha, gente, vamos trazer logo aqui a informação lá do distrito de Jaibaras, onde um jovem de 22 anos, ele foi executado. O nome dele é Francisco Edson de Andrade, de 22 anos. Ele foi executado com vários tiros na cabeça. Tiro de pistola, a queima-roupa. Esse jovem, segundo informações, que foi assassinado, e as imagens já estão chegando aqui para a nossa reportagem policial, para você que está, nesse momento, acompanhando, portanto, aí o nosso programa, Sobral na Mídia. Esse rapaz, ele foi abordado por dois elementos que chegaram e não quiseram conversa, meteram logo bala. Vamos direto aí à reportagem que a gente fez na parte da manhã, lá no distrito de Jaibaras, onde aconteceu, portanto, esse crime de homicídio, gente. Era exatamente o 109º homicídio aqui no município de Sobral. Coloca a matéria no ar para todo o Brasil assistir Márcio Takimura. Vamos lá. Bom dia para você que está acompanhando o Sobral na Mídia. Nós estamos chegando aqui no distrito de Jaibaras. Recebemos, portanto, a informação, gente, de um crime de homicídio que aconteceu agora há pouco aqui no distrito de Jaibaras. Um jovem de aproximadamente 22 anos de idade. A gente vai, na verdade, passar, portanto, essas informações aqui para você que está acompanhando a nossa reportagem policial. Estamos chegando aqui. Vamos tentar coletar, portanto, as informações. Passa o nome dele para mim aqui nesse WhatsApp aí, por gentileza. O nome da vítima. Bom, Sobral na Mídia agora trazendo, portanto, as informações para você de Sobral, para você de todo o Brasil. Nós estamos aqui no distrito de Jaibaras. A presença da Guarda Municipal aqui no local. O homem foi abatido a bala agora há pouco aqui no bairro da Barragem, no distrito de Jaibaras. Vamos trazer, portanto, todas as informações para você que está acompanhando aí o Sobral na Mídia. A informação de que dois homens estavam ocupando uma motocicleta, como sempre acompanhando, sempre em motocicleta, e abordaram, portanto, esse rapaz de 22 anos de idade, Francisco Edson de Andrade Lima. Já temos aqui, portanto, a qualificação da vítima. Aí você pode observar, a gente não vai mostrar o corpo, ó. Já muita gente, inclusive a presença da Polícia Militar, 3171, a viatura da Polícia Militar aqui no local. Olha, a informação de que realmente foi... A informação é de que foi muita bala. Vou pegar aqui o pessoal da Polícia Militar aqui no local. A informação de que o rapaz teria sido abordado exatamente no pé desse muro aí. Como você pode observar, a gente vai, na verdade, não mostrar, portanto, onde a vítima está caída. O Francisco Edson de Andrade Lima, de 22 anos, que segundo informações seria aqui do distrito de Jaibaras. Pessoal da Guarda Municipal aqui no local, você que está acompanhando aí o Sobral na Mídia, estamos trazendo, portanto, essas informações aqui no bairro da Barragem. Já o pessoal da Polícia Civil chegando aqui para coletar, portanto, as informações. A equipe do NHPP chegando agora aqui no distrito de Jaibaras. Pessoal da Polícia Civil aqui chegando exatamente para coletar essas informações. O rapaz está caído no pé de um muro. A informação de que realmente a vítima foi abordada por dois homens que estavam ocupando uma motocicleta e acabaram executando esse rapaz. Aqui no distrito de Jaibaras, movimentação realmente intensa, como você pode observar. A Guarda Municipal também foi acionada. A Polícia Civil está aqui coletando as informações. E o carro deu exatamente às margens da estrada da rodovia que liga Cariré. Liga o município de Cariré. Rodovia que agora é uma rodovia federal.
A vítima provavelmente estaria ocupando uma motocicleta. Já dá para a gente observar que foi tiro na cabeça. Francisco Edson de Andrade Lima, 22 anos de idade. Aí você pode observar toda a movimentação policial, viatura da Polícia Civil, que foi acionada aqui para o local, a equipe do NHPP, tá aí os policiais conversando com o pessoal da Polícia Militar. É, a gente vai coletar mais detalhes. Esse rapaz morava aqui no Jaibaras, né? Morava aqui ele? A informação que o rapaz morava mesmo aqui no distrito de Jaibaras, inclusive a população tem tanto medo, gente, tem tanto medo que se cala, né? Não sabe nem onde a vítima morava, mas eu recebi uma informação de que a vítima morava aqui mesmo no distrito de Jaibaras. Aí toda a movimentação policial, você que está acompanhando aí o Sobral na mídia, nossa reportagem policial recebeu essa informação e a gente veio conferir com maiores detalhes. Movimentação intensa, o rapaz está caído, tiro na cabeça. Aí o pessoal do NHPP, que está coletando aqui as informações, pegando, portanto, aqui os dados. E a gente está tentando coletar mais detalhes. Muita gente aqui no local, prevalece a lei do silêncio, como sempre. E nós estamos trazendo essas informações ao vivo para você que está, nesse momento, acompanhando a gente. Há poucos instantes, um homem de 22 anos foi abordado por dois elementos armados e efetuaram vários disparos na cabeça, gente. Olha, tiros na cabeça, viu? Tiro na cabeça, dá para a gente visualizar aqui. A gente não vai, na verdade, mostrar o rosto e nem tampouco o corpo da vítima, né? O homem que está caído ao lado de duas bicicletas. A informação de que foram disparos de pistola. Eu estou aqui no distrito de Jaibaras, mais precisamente na barragem, registrando, infelizmente, mais um crime de homicídio. Toda a movimentação policial você acompanha aqui no Sobral na mídia. De pronto a gente recebeu, portanto, aqui a informação da identificação da vítima, do Francisco Edson de Andrade Lima, de 22 anos. Você está assistindo Sobral na mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. 18 horas, 28 minutos na cidade de Sobral. Então tá aí, Francisco Edson de Andrade do Nascimento, de 22 anos de idade, que foi assassinado lá no distrito de Jaibaras, aqui no município de Sobral. É lamentável, sob todos os aspectos, o que vem acontecendo aqui na nossa região, principalmente aqui no município de Sobral. É o 109º homicídio que acontece aqui no nosso município, gente. E hoje, na parte da tarde, também teve bala. Um homem conhecido como Boitatá. Um homem conhecido como Boitatá, ali do bairro Dom José, periferia de Sobral, ele foi baleado também. Baleado na cabeça. Aliás, eu não sei como está o estado de saúde desse jovem que também foi baleado na tarde de hoje aqui na cidade de Sobral. Ele foi levado para Santa Casa. Voltando aqui para o caso do Francisco Edson Andrade do Nascimento, ele era natural da cidade de Vajota, não era lá do distrito de Jaibaras. Segundo informações, ele já tinha histórico com apenas 22 anos de idade. Já era envolvido, a informação que a gente recebeu. Aí o que é que aconteceu? Ele morava lá na cidade de Vajota e se mudou para o distrito de Jaibaras. Se mudou para o distrito de Jaibaras pensando ele que a galera não ia atrás dele. Essa informação que a gente tem, que eu colhi através de uma fonte, de que esse rapaz, ele tinha já problemas aí com essa questão de situação de criminalidade, ok? Mas esse caso, quem vai investigar
é o núcleo de homicídio e proteção à pessoa, como você pode observar nas imagens, a quantidade de policiais civis que estiveram no local, a polícia militar também, a guarda municipal, a perícia forense, que foi acionada para recolher, portanto, o corpo desse jovem. Meus amigos, a cena que eu vi hoje, aliás, quase todo dia eu estou vendo cena de horror aqui na nossa cidade. A gente não sabe onde nós vamos parar com tanta violência aqui na nossa cidade. Infelizmente, é lamentável, ninguém fala nada, ninguém diz nada. Não, é complicado. O que a gente pode falar é simplesmente pedir às autoridades, alguém da segurança pública que possa fazer alguma coisa. Parece que a segurança pública aqui da nossa cidade está sem controle, cara. Parece que a polícia perdeu o controle, porque não é fácil. Eu vou colocar, gente, agora, imagens de um assalto que aconteceu em uma loja de motos aqui na cidade de Sobral, no bairro Domingos Olímpio. Eu não sei precisar onde fica essa loja de motos. Você vai poder assistir agora a imagem de pessoas sendo dominadas sob mira de um 38, de um revólver, dois elementos assaltando uma loja de motos aqui na cidade de Sobral. Olha só essas imagens, gente. Eles colocando com arma em punho, apontando a arma e colocando as pessoas para dentro do estabelecimento comercial. Esse elemento aí segura essa mulher. Ele coloca o revólver na cabeça da mulher. Olha só que cena, gente. Olha só que cena triste. Esse caso aconteceu em Sobral. Os elementos assaltando uma loja de motos no bairro Domingos Olímpio, aqui na cidade de Sobral. Esse assalto aconteceu hoje, na parte da tarde. O elemento com um revólver em punho, ele pega no pescoço da mulher de forma truculenta, fica apontando a arma para as pessoas. Olha só que situação, até que ponto nós estamos chegando, gente. Até que ponto, meus amigos? Infelizmente, nós estamos à mercê da população, se manca a população. População, presta atenção, população, em que você vai votar, população. Presta atenção, população. A eleição está chegando. As eleições estão chegando. Preste bem atenção no que está acontecendo aqui na nossa cidade. É inadmissível, gente, isso daí. A audácia dos caras. Não aparece uma polícia, não aparece nada. Infelizmente, gente, olha que situação que essas pessoas que estavam nesta loja passaram. Os elementos chegam armados, colocam as vítimas para dentro do estabelecimento comercial. Olha só, um pegou a mulher pelo pescoço. Pegou a mulher pelo pescoço. Olha aí, ó, colocando todo mundo, mandando todo mundo ficar com as mãos para o alto, com as mãos para a cabeça. E aí o cara pega a moto, faz o que quer. Meu Deus do céu. Esse assalto aconteceu hoje na parte da tarde, aqui na cidade de Sobral, mais precisamente no bairro Domingos Olímpio, em uma loja de motos aqui na nossa cidade. Infelizmente, é uma situação muito triste que a cidade de Sobral está atravessando. E o governador do estado do Ceará está perdido. Pode ter certeza, gente. Então tá aí esse caso que aconteceu. Bom, para você que está acompanhando aqui o Sobral na mídia, são 18 horas e 35 minutos. Gostaria de chamar a atenção da pessoa que encontrou
a documentação do... Aliás, a documentação de Lígia Nascimento Silva, é isso? Deixa eu ver aqui. Sobral na mídia, queria pedir sua ajuda. Minha cunhada perdeu os documentos. Pronto. Então, a gente faz aqui um apelo. Olha, se você encontrou a documentação de Lígia Nascimento Silva, faz um contato, gente, com o telefone 988-77-1872. Repetindo, o telefone de contato 988-77-1872. A documentação que foi perdida é em nome de Lígia Nascimento Silva. Essa documentação, ela foi perdida no trajeto da fábrica de cimento ao bairro Dom Expedito. Por gentileza, se você tiver encontrado, eu vou repetir o telefone para contato. 988-77-1872. A documentação só serve para o dono, né? Então, se você tiver encontrado, liga aí, gente, para o telefone 988-77-1872. São 18h36 na cidade de Sobral. Coloca o vídeo aí do Consórcio Nacional Govesa, Márcio. Consórcio Nacional Govesa, que patrocina aqui o programa Sobral na Mídia. Vamos colocar, portanto, aí o vídeo do Consórcio Nacional Govesa. E daqui a pouco, Jailson Silva vai trazer mais informações a respeito do Consórcio Nacional Govesa. São 18h37 na cidade de Sobral. Aqui um canal aberto para sua informação. Quem está assistindo aqui o programa é o nosso amigo João Paulo, o JP, mais conhecido como Cavalo, lá no distrito de Aprazível. Tá ligado aqui no programa Sobral na Mídia todo dia, ok? O goleirão do Tiradentes da Empoeirinha, que me mandou um queijo que é uma delícia e que eu como esse queijo todo dia com café e tapioca e um ovozinho bem gostoso do sertão. Qual é o problema? Eu dizer, ok? 18h38. Valeu, meu amigo JP. Um abraço. Domingo estaremos aí na comunidade de Ipueirinha, jogando pelo Tiradentes. Domingo agora vai ser contra a equipe de Tianguá, ok? E lá para os meados de novembro, nós vamos subir a serra da Ibiapaba. 18h38, coloca o Consórcio Nacional Govesa, Márcio Takimura. Thank you.
Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 18 horas, mais 41 minutos, na cidade de Sobral, região norte do estado do Ceará. Aldenise Alcântara, Francisco Vieira, José Evandro de Oliveira, acompanhando aqui o programa Sobral na Mídia. Muito obrigado pelo carinho da audiência. São 18 horas, mais 41 minutos na cidade de Sobral. Nós estamos apresentando o programa Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Você pode estar também, aqui no programa Sobral na Mídia, mandando a sua mensagem aqui para o nosso programa, mandando a sua sugestão aqui para o programa que a gente coloca no ar. Essas bases comunitárias servem para quê? Para policial preguiçoso matar trabalho? Para ficar matando o tempo no celular? Deixa eu ver aqui o que diz mais o internauta. Ele diz mais o seguinte: jogando papo fora, ficar encostado olhando para o tempo. Olha só aqui o internauta agora. Vocês acham mesmo que bases vão dar jeito? Os criminosos sabem onde as bases de policiamento estão instaladas. Ok? Eles não são doidos de praticarem crimes na frente dos policiais. Claro que eles vão fazer isso cadê algum órgão competente que não coloca esses homens para trabalhar nas ruas fazendo rondas? Policial encostado nas bases não vai trazer segurança para a cidade de Sobral. Para a cidade. É o depoimento aqui de um internauta, certo? O depoimento de um internauta que tem todo o direito de opinar. Não é verdade? Que tem todo o direito de opinar. Eu sei, meu amigo, que a situação está crítica. A situação está crítica, viu? Infelizmente, o negócio está pegando mesmo. Muita gente participando aqui do nosso programa. Aparecida de Paula, vai compartilhando, vai marcando aí os seus amigos. Vamos lá, Márcio. Ok? Antônio de Melo, Gleidson Mendes também está acompanhando aqui o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Gente, vamos falar do Colégio Martins de Souza. E atenção, você que está acompanhando o programa Sobral na Mídia lá no Baixo Ceaçaboia, muito obrigado pelo carinho da audiência. Olha, deixa eu falar aqui do Colégio Martins de Souza, Educação para Toda a Vida. E atenção, porque eu tenho um recado importante para você. O Colégio Martins de Souza, as matrículas estão abertas a partir do dia 3 de novembro, hein? Não esqueça, você quer colocar o seu filho para estudar em um colégio de qualidade? O Colégio Martins de Souza está com matrículas abertas a partir do dia 3 de novembro. Faça parte do Colégio Martins de Souza e tenha profissionais de qualidade, bem-estar, ensino com responsabilidade e amor. Eu falei, Colégio Martins de Souza fica no bairro Sinhaçaboia. O telefone para contato é 3614-4224. Repetindo, o telefone de contato 3614-4224. Colégio Martins de Souza, educação para toda a vida. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 18h45 na cidade de Sobral. Vamos, você que está acompanhando o nosso programa, muito obrigado pelo carinho da audiência, você de todo o Brasil. Meu caro amigo Márcio Takimura, traz um intervalo comercial para a gente já falar com o Jailson Silva do Consórcio Nacional Govesa, abraçar os amigos da Construpiso, também
é com a gente, ok? Deixa eu ver aqui a minha amiga. É, o rapaz que foi baleado, um homem conhecido como Boitatá, que foi baleado hoje na parte da tarde, ele continua na Santa Casa. Ele foi baleado na cabeça. A informação de que o estado de saúde dele é grave. Portanto, aí a informação. 18h46 na cidade de Sobral. A gente vai chamar o Jailson Silva e daqui a pouco a gente volta para trazer mais informações aqui no programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. O Grupo Plasfran está cuidando de todos os detalhes para receber você, reforçando todas as medidas de segurança, higiene e bem-estar. Na entrada da clínica, o uso de máscara será obrigatório. Você terá totens de higienização com álcool 70, informativos sobre capacidade e limite de pessoas exigidas pelos órgãos de saúde, assegurando assim o respeito ao próximo. Intensificamos a frequência de higienização e limpeza da clínica. Nossos colaboradores estão equipados com máscaras e protetores faciais de uso obrigatório para atendimento ao cliente. Preparamos nossas instalações com muito amor, carinho e toda a segurança para lhe receber. Seja bem-vindo ao Grupo Plasfran. Seguro, curtindo o que a vida deu pra você. Não procure dar salto no escuro. A melhor proteção é com a SG. SG, proteção veicular. Sua moto e seu carro agora tem proteção. SG, proteção veicular. Se o assunto é segurança, é melhor ter atenção. SG, proteção veicular. Nossa gente garante o melhor para você. SG, proteção veicular. Seu transporte seguro é aqui na SG.
Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Olá, galerinha! A todos vocês aí que acompanha, né, o Sobral na Mídia, campeã de audiência de Sobral e região. Claro, estou aqui mais uma vez para falar para você sobre o Consórcio Nacional Govesa, a maior administradora de crédito independente de todo o Brasil. Meu amigo, nós temos no mercado mais de 50 anos. E eu tô aqui, galera, hoje calminho, tranquilo, eu tomei um suquinho de maracujá. E eu pergunto a você, você tá sonhando com a sua casa própria? Tá sonhando com o seu caminhão, com o seu carro zero quilômetro? Tá sonhando, meu amigo? Pois para de sonhar. Não perca mais tempo. Corre agora para o Consórcio Nacional Govesa e vem comprar a tua casa pagando R$ 643 na parcela. Você que paga aluguel de caminhão, aluguel altíssimo, meu amigo, ou sonha em ter um caminhão próprio para fazer seus fretes, colocar, botar seu próprio negócio, meu amigo, vem para a Govesa, tu só vai pagar R$ 1.270. Olha só, vou dizer uma coisa para você. Quer comprar teu carro zero quilômetro? Olha só, presta bem atenção. Quer comprar teu carro zero quilômetro pagando o quê? Zero de juros com parcelas a partir de R$ 272. Tu encontra onde esse preço? No Consórcio Nacional Govesa. Queria mandar um abraço, meu cliente Wagner Contemplado, pro meu amigo também, seu Juraci lá de Pitupitá, abração desde já contemplado com a gente. Quero dizer para você, não temos concorrência porque a Govesa, ela elimina, ela acaba com qualquer uma. Não existe nenhuma outra administradora em todo o Brasil que tenha parcelas a partir de R$ 272. Carro R$ 272. Sonha, tá sonhando, meu amigo, em comprar teu apartamento, tua casa, reformar tua casa, comprar o teu terreno. Meu amigo, para de sonhar. Vem realizar o teu sonho com Jailson Silva ligando 99263-3534 ou então tu pode ligar para a representante Janara Gomes no número 99428-0394. Olha só, 99428-0394. Você fala com Janara Gomes ou Jailson Silva no 99263-3537. Quero dizer para você, estou aqui e querendo fazer parte do teu sonho. Para isso acontecer, eu preciso fazer o quê, Jailson? Tu precisa dar o primeiro passo. Liga-me, 99263-3537. Quem tem, conquista. E quem realiza? Consórcio Nacional Govesa, há mais de 50 anos no mercado. Detalhe, se você está com medo, deixa um recado para ti. O medo, ele atrapalha o sucesso, meu amigo. Para tu conquistar alguma coisa, tu tem que parar com esse medo. Dá o primeiro passo, entrega na mão de Deus, que Deus ele vai te dar força para você trabalhar e conseguir realizar o teu sonho. Pesado, caminhão, R$ 1.270, apartamento ou casa a partir de R$ 643, carro novo ou seminovo, parcelas a partir de R$ 272. E eu vou agora encerrar assim, ó. Quer ser contemplado de imediato? Quer ser contemplado agora em novembro? Quer chegar ao final do ano com o carro zero quilômetro? Tu vai ligar agora, 99263-3537, fala com o Gelson Silva, ou 99428-0394 com Janara Gomes, ou Marina Duarte também, né, nossa outra representante. Galera, fica com Deus, fica na melhor emissora de Sobral e região, Sobral na Mídia, com o melhor repórter de todos, de Sobral e região, Olivando Alves, claro, com o maior e o maior gerente de venda da Govesa de toda a região, Jailson Silva. Valeu, galera. 99263-3537 ou 99428-0394. Um abração. Fica com Deus. Valeu.
Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 18 horas 58 minutos na cidade de Sobral, 18h58. Você que está acompanhando o programa Sobral na Mídia, muito obrigado pelo carinho da audiência. Você aqui da cidade de Sobral, a gente agradece pelo carinho da audiência. Márcio Takimura, 18h58 na cidade de Sobral. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Dinâmico. Sem medo da verdade. Olivando Alves. Olivando Alves. O repórter policial. Bom, 18h59 na cidade de Sobral, canal aberto para sua informação. Ah, agora tá beleza aí, né, Márcio Takimura? Vamos lá, vamos dar continuidade aqui. Estênio Motos, a peça certa para a sua moto. Márcio Takimura, ok. Ainda tá, não tá, Márcio, na minha cabeça aí, ó. Olha, olha, isso. Só um pouquinho, né? Valdênio Oliveira, boa noite. Vera Chaves, José Alberto também acompanhando a gente. Muito obrigado também a Francineide Vitalino, nesse momento acompanhando aqui o programa. A minha prima Regilene Araújo, lá na cidade de Tianguá, também acompanhando aqui o nosso programa. Muitíssimo obrigado a você da cidade de Tianguá pelo carinho da audiência. Olha, deixa eu mandar um abraço aqui todo especial aí para os amigos do Colégio Martins de Souza, ali no bairro Sinhaçaboia. A professora Paula, muito obrigado pela credibilidade ao nosso trabalho. O Colégio Martins de Souza, a partir de agora, está firme aqui com o Sobral na Mídia. Muito obrigado a todos que fazem o Colégio Martins de Souza. Faça parte do Colégio Martins de Souza e tenha profissionais de qualidade, bem-estar, ensino com responsabilidade e amor. Olha, gente, eu tenho um recado importante para você que quer colocar o seu filho lá no Colégio Martins de Souza. A partir do dia 3 de novembro, as matrículas já estão abertas. Você pode estar ligando para o 3614-4224, ok? 3614-4224. Esse é o telefone de contato, tá certo? Você da região aí do bairro Sinhaçaboia, de toda essa região, Salgado dos Machados, região aí do Caioca, Boa Vizinhança, você do Complexo Sinhaçaboia, vai colocar o seu filho em um colégio de qualidade? Eu recomendo a você procurar o Colégio Martins de Souza. São 39 anos, gente, de história, 39 anos, professores qualificados, é uma educação de qualidade, pode ter certeza, né? Colégio Martins de Souza fica no Grande Sinhaçaboia. Minha amiga Paula, professora Paula, muito obrigado, Paula, pela credibilidade ao nosso trabalho. Pode ter certeza que essa parceria vai dar tudo certo, ok? A gente procura sempre trabalhar com muita responsabilidade. Aliás, a população aqui da cidade de Sobral conhece o nosso trabalho, acredita no trabalho que a gente faz. Hoje, eu, Olivando Alves, jornalista, estou fazendo um trabalho diferenciado nas plataformas digitais. Diferenciado como, Olivando? Que está todo mundo fazendo. É porque hoje o Sobral na Mídia, o Compromisso com a Verdade, é um programa de mídias e notícias. O nosso programa aqui, gente, não é só coisa ruim, não. Não é só notícias policiais, não. O Sobral na Mídia é notícias, debate, entretenimento. A gente traz e a gente aborda o cotidiano da cidade aqui para o nosso programa. Você tem imagens em alta resolução. Olha só a qualidade da mídia que você pode estar anunciando aqui com a gente. Olha só, gente, imagem em alta resolução, som, enfim, eu quero agradecer, inclusive, os nossos seguidores, né?
Hoje o nosso Instagram completou 40 mil seguidores. Muito obrigado. São 40 mil seguidores conquistados, gente, com muito trabalho, com muita responsabilidade. E, inclusive, aqui da nossa região e a nossa página Sobral na Mídia já está com 185 mil. Já, já, nós vamos chegar aos 200 mil. Agora, isso é fruto de um trabalho com responsabilidade, entendeu? Com seriedade. Não é fácil, não é fácil, tá certo? Então, quero agradecer a Paula, professora Paula, do Colégio Martins de Souza, e toda a equipe do colégio, pela credibilidade dada ao nosso trabalho aqui nas plataformas digitais, ok? Valeu, gente! Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, para você que está acompanhando aqui o programa Sobral na Mídia, olha, vamos falar do Júnior Delivery Pizzaria, a melhor pizza onde você estiver. Pedidos através de nossos telefones 99419-3194. 99648-7424. São os telefones para você fazer o seu pedido através também do aplicativo do Júnior Delivery Pizzaria e Lanchonete na cidade de Sobral. Lá no Júnior Delivery Pizzaria também tem espetinho da melhor qualidade, de frango, de porco, calabresa, queijo. Você pode estar fazendo aí o seu pedido. E tem também, gente, um baião de dois que é uma delícia. Confira nossas promoções no Facebook e também no Instagram. Eu falei, Júnior Delivery Pizzaria e Lanchonete. Ok? Vai lá e confere. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 19 horas mais 5 minutos na cidade de Sobral. Aqui um canal aberto para sua informação, ok? Deixa eu mandar um abraço também aqui para os nossos amigos do grupo do Tiradentes da Empoeirinha. Abraçar todo mundo aí. Desculpa. Acompanhando aqui o nosso programa, ok? Muito obrigado. Mandar um abraço aí para Conceição Erivan. Eita, que a garganta agora ficou ruim. Me tira do Amácio e daqui a pouco a gente volta para fechar o programa, ok? Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, para você que está acompanhando aqui o nosso programa, olha, vamos falar de Estênio Motos, a peça certa para a sua moto.
Estênio Motos, peças, acessórios, tudo isso você vai encontrar em Estênio Motos. Capacetes de todos os modelos, de várias marcas, você vai encontrar no Estênio Motos. Anota aí o telefone de contato de Estênio Motos, 3611-2182. Repetindo, 3611-2182. Estênio Motos fica na rua Joaquim Lopes, na região ali do Mercado Central, aqui da cidade de Sobral. Eu falei, Estênio Motos, a peça certa para a sua moto. Vamos conferir o VT de Estênio Motos. Quando precisar de peças e serviços para a sua moto, é melhor passar primeiro em Estênio Motos. Estênio Motos tem a maior variedade de peças para as várias marcas e modelos. Uma oficina oferecendo serviços de revisão e de borracharia. Venda de peças, acessórios e equipamentos para motociclista. Coronel Joaquim Lopes, 896, no centro de Sobral. Telefone 3611-2182. Estênio Motos, o melhor lugar para a sua moto. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 19 horas 9 minutos. É final do programa Sobral na Mídia. Muito obrigado pelo carinho da audiência. A gente volta segunda-feira a partir das 15 horas. Um grande abraço, um final de semana bem proveitoso para todo mundo. E até segunda, se Deus quiser. Boa noite.